cruza. Nossa senhora. Mano, olha o passe que eu dei pra mim lá em Caramba, cima, sola, velho. mano. Sério, quem te dá mais assistência? Ô, Carlos. Gol. É, não tô tendo racha aqui, eu falei alguma coisa? É o Gustavo que é o mais paneleiro aí do time. Cara, o Gustavo no Cobra Kai, ele criava tanta panela no Cobra Kai, velho. Gente, era um bagulho impressionante, velho. Aí, eu livre de novo. Calma, calma! Clipa isso, clipa isso. Clipa, que é isso? Que é o